Thank mm -hmm. you. O Gato e o Rato Por Jacob Grimm e Wilhelm Grimm Os irmãos Grimm Contos de Grimm Coleção Completa Pela Golden Deer Classics O Gato e o Rato Um gato fez amizade com um rato e o gato falou tanto ao rato sobre o carinho e a amizade que ele tinha, que por fim o rato concordou que eles deveriam viver e manter a casa juntos. Mas precisamos guardar alimentos para o inverno, ou então morreremos de fome. E você, ratinho, não pode ficar se arriscando por aí, ou você será pego em alguma armadilha algum dia. O bom conselho foi seguido e um pote de banha foi comprado, porém eles não sabiam onde colocá-lo. Finalmente, depois de muito pensar, o gato disse: Não conheço melhor lugar para armazená-lo do que na igreja, pois ninguém se atreve a levar nada embora dali. Nós o colocaremos debaixo do altar e não tocaremos nele. Até que realmente estejamos precisando. Então o pote foi colocado em segurança. Mas não se passou muito tempo e o gato achou que precisava dele. E disse para o rato: Hum, quero dizer-lhe uma coisa, ratinho. Meu primo trouxe um filhotinho para o mundo. E ele me pediu para que eu fosse padrinho. Ele é branco com manchinhas escuras e eu devo segurá-lo durante o batismo. Deixe-me ir, ir hoje e você ficará cuidando da casa sozinho. Sim, sim, pode ir. E se você conseguir alguma coisa muito boa, pense em mim. Eu gostaria de tomar um gole de vinho doce e tinto de batismo também. Tudo isso, no entanto, era mentira. O gato não tinha primo e nunca havia sido convidado para ser padrinho. Ele foi direto para a igreja, roubou o pote de banha, começou a lambê-lo e comeu toda a banha que ficava na parte de cima do pote. Então ele decidiu fazer um passeio pelos telhados da cidade, buscar novas oportunidades e depois ficou esticado no sol, lambendo os bigodes sempre que pensava no pote de banha. E somente quando anoiteceu, é que ele voltou para casa. Bem, você está aqui de volta? Sem dúvida você teve um dia alegre, hã? Hum, tudo bem. E qual foi o nome dado para o filhote? Em cima já era, disse o gato bem tranquilamente. Em cima já era esse é um nome muito original e incomum ele é comum na sua família. não o que significa isso não é pior do que ladrão de migalhas como chamam os seus afiliados. Não passou muito tempo e o gato foi tomado por um outro acesso de saudade. ele disse para o rato. Você precisa me fazer um favor, e mais uma vez administrar a casa sozinho por um dia. Hein? Fui novamente convidado para ser padrinho, e como o filhote tem um anel branco ao redor do pescoço, não posso recusar. O bom rato concordou, mas o gato subiu por trás das paredes da cidade e foi até a igreja, e devorou metade do pote de banha. Não há nada melhor do que algo que se guarda para si mesmo. Disse ele. E estava muito satisfeito pelo seu dia de trabalho. Quando ele chegou em casa, o rato perguntou: E com que nome o filhote foi batizado? Metade já foi. Metade já foi? O que você está falando? Nunca ouvi esse nome na minha vida. Aposto qualquer coisa, que ele não está nem no dicionário de nomes. A boca do gato logo começou a verter água por mais algumas lambidas. Hum, todas as coisas boas acontecem três vezes. Fui convidado para ser novamente padrinho. O filhote é bem negro. Tem apenas as patas branquinhas. E só essa diferença. Ele não tem um único pelo branco em todo o corpo. E isso acontece apenas uma vez todos os anos. Você vai me deixar ir, não vai? Em cima já era, metade já foi. Esses são nomes estranhos e me fazem ficar preocupado. Você fica em casa com o seu fraque de pele cinza escuro e de cauda longa e fica imaginando coisas é por isso que você não sai durante o dia durante a ausência do gato. o rato limpou a casa e colocou tudo em ordem, mas o gato guloso esvaziou totalmente o pote de banha. Quando tudo tiver acabado, eu vou conseguir sossegar um pouco, disse para si mesmo. E bem alimentado e gordo, ele não voltou para casa até o anoitecer. O rato de imediato perguntou qual era o nome que haviam dado para o terceiro filhote. Ele não vai lhe agradar mais do que os outros. Ele se chama. Acabou tudo. Acabou tudo? Esse é o um nome mais bizarro que eu já ouvi! Nunca vi esse nome nem impresso. Acabou tudo. O que, que isso pode significar? E ele balançou a cabeça, se enrolou todo e deitou para dormir. Desse dia em diante, Ninguém convidou o gato para ser padrinho. Mas quando o inverno chegou e não havia mais comida fora para comer, o rato se lembrou do que tinham guardado e disse: "Venha aqui, gatinho, iremos até o nosso pote de banha, que nós guardamos em caso de emergência, e vamos nos deliciar com ele, hã? Sim. Você irá se deliciar. Assim como você se delicia colocando a sua língua delicada para fora da janela. Saíram em seguida, mas quando chegaram, o pote de banha certamente ainda estava no lugar, mas estava vazio. Meu Deus! Agora eu estou vendo o que aconteceu! Agora tudo ficou bem claro! Você, estou vendo o bom amigo, o verdadeiro amigo que você é! Você devorou todo o pote quando você foi convidado para ser padrinho. Em cima já era, depois metade já foi, e depois quer segurar a sua língua? Nem mais uma palavra, ou eu comerei você também. E acabou tudo! Mal ele tinha falado isso, quando o gato pulou em cima do pobre rato, cercou e engoliu. Já estando com o pobre rato nos lábios, quando ele pronunciava as suas últimas palavras: É, meus amigos, assim são as coisas neste mundo.